Vamos hoje para a nossa aula de matemática. E nós vamos dar continuidade sobre adição com números naturais, tá certo? Tia Nayara falou na outra aula que adição é a mesma coisa que juntar, adicionar, acrescentar. Ela dá a ideia disso. Então hoje eu trouxe aqui algumas tesouras, tá vendo? Se eu quiser juntar, eu tenho três tesouras na minha mão. Se eu quiser juntar a mais uma, ou acrescentar, ou adicionar, eu vou ficar com quantas agora? Um, dois, três, quatro tesouras. Isso mesmo. Então, juntar é acrescentar, adicionar ou juntar, certo? A adição. Então, hoje, a Nayara vai fazer um exemplo que tem no livro de vocês, tá certo? Que são as continhas com quatro parcelas. Só que nós iremos fazer os cálculos diferentes. Vamos ver? Ó, eu tenho aqui 12.134 mais 5.438, 23.600 mais 32.409. Quantos números tem, Nayara? Isso mesmo, muitos números. Então, a gente vai saber essa continha de cabeça? Não. Então, vamos lá, porque na era resolver essas continhas, como é que a gente vai começar? Primeiro, nós vamos somar as duas primeiras parcelas, tá certo? Então, a era vai colocar aqui. 12.134 mais, ó, é 5.000. Então, aqui essa casinha vai ficar o quê? Livre. Então, 5.438. Vou passar o tracinho e vou somar. Então, 4 mais 8, 12. Coloco 2, sobe 1. 3 mais 1, 4. 4 mais 3, 7. Sobe 1. 1 mais 1, 2. 2 mais 4, 6. Aí, 2 mais 5, 7. Aqui, como não tem numeral, eu vou baixar quem? O número 1. Conto 3 casinhas, né, três ordens e coloco o pontinho. Então, deu 17.672. Mas agora, nós temos mais duas parcelas. Então, a Nayara vai pegar 23.600 mais 32.409. Vou passar o tracinho e vamos resolver também. 0 mais 9, 9. 0 mais 0, 0. 6 mais 4, 10. Sobe 1. 3 mais 1, 4. 4 mais 2, 6. 3, 2 mais 3, 5. Conto 3 ordens e coloco o pontinho. E agora, Tenaia, como vamos já o resultado dessa continha? É bem simples. Agora, nós vamos juntar o resultado da primeira continha com o resultado da segunda continha e nós vamos ter o resultado final. Então, eu vou pegar 17.672, que é o resultado da primeira adição, mais 56.009. Vou somar mais uma vez. 9 mais 2, 11, vai 1, fica 1 e sobe 1. 7 mais 1, 8. 8 mais 0, 8. 6 mais 0, 6. 7 mais 6, 13. Coloco 3, sobe 1. 1 mais 1, 2. 2 mais 5, 7. Conto 3 ordens e coloco o pontinho. Olha o resultado final da nossa conta. 73.681. Agora vamos lá para mais uma continha para a gente tirar todas as nossas dúvidas. Mais uma vez, temos o que aqui? Quatro parcelas. Lembra que a Nayara falou para a gente não ficar falando parcela, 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 nós colocamos quem? Parcelas no final. Então, eu tenho quatro parcelas. Vou somar aqui primeiro as duas primeiras parcelas. 5.376 mais quem? 5.871.
Vou fazer a continha. 6 mais 1, 7. 7 mais 7 vai dar quanto? 14. Coloco 4, sobe 1. 3 mais 1, 4. 4 mais 8, 12. Coloco 2, sobe 1. 5 mais 1, 6. 6 mais 5, 11. E agora? Conto 3 ordens e coloco o pontinho. Agora eu vou fazer mais uma continha das duas últimas parcelas. Então eu tenho 1.002 mais 1.205. Agora eu vou fazer o quê? A continha novamente. 2 mais 5, 7. 0 mais 0, 0. 2 mais 0, 2. E 1 mais 1, 2. Conto 3 ordens e coloco o pontinho. O que eu vou fazer agora? Vou pegar o resultado das duas continhas. Primeiro, 11.247 mais... Eita, aqui ó, tem 5 ordens, mas aqui só tem 4. Então, eu vou começar de onde? Das unidades. Então, eu vou pegar 7, 0, 2 e 2. Então, vamos lá fazer a continha para a gente saber o resultado final. 7 mais 7, 14, sobe 1. 4 mais 1, 5. 5 mais 0, 5. 2 mais 2, 4. 1 mais 2, 3. Aqui, como não tem número, eu vou baixar o número 1 que tem aqui. Conto 3 ordens, ó. Primeira ordem, segunda, terceira e coloco o pontinho. Tá certo, pessoal? Um beijo pra vocês.